Integrantes do coral Arautos do Grande Rei de Xaxim comercializam pastéis para ajudar nas despesas da instituição. Esse é o assunto de hoje do Direto da Redação, que tem o apoio da Ideal Veículos. O carro ideal para você está aqui. O coral Arautos do Grande Rei já tem uma história de 47 anos em Xaxim. Inclui crianças e adolescentes na música. E para dar continuidade a esse trabalho e ajudar na manutenção da instituição, eles estão então comercializando pastéis. A presidente da instituição explica um pouco melhor como estão ocorrendo as vendas dos pastéis. Em função da pandemia, nós estamos com as atividades do coral parada, né? Inclusive as receitas financeiras, né? Para cobrir as despesas do coral, então nós estamos fabricando, as mães estão se reunindo e fabricando os pastéis, comercializando esses pastéis então. Nós comercializamos a bandejinha de pastel com 6 pastéis, 5 pastel salgado e 1 pastel doce, a R$15 a bandeja. E quem estiver interessado em colaborar com o coral, pode procurar qualquer pai de coralista ou a DL Transportes com a Aline, que lá ela tem armazenado as bandejas para entrega. Uma instituição que está há 40 e poucos anos já no município, que já formou muita criança, muita música, não só a questão da música, a questão da personalidade também, a questão da educação, né? E a gente espera a colaboração de toda a população, então, para conseguir manter essa instituição até o final do ano, né? O coral também dispõe de uma conta bancária para depósitos em dinheiro. O número é este que aparece na tela. Então colabore com esta instituição que faz um trabalho tão bonito em Xaxim. Esse é o Direto da Redação, trazendo mais informações para você.